Maris. Sejam muito bem-vindos à sua leitura de tarô. Aqui é a Lívia. Eu sou terapeuta integrativa, taróloga, e convido você, Ariano, Ariana, a participar dessa leitura. E essa semana, as leituras serão específicas para o setor de relacionamento afetivo. Então, se você está precisando de um aconselhamento, de um direcionamento. Eu vou cortar, então eu ainda não vou aceitar. Se você está precisando de um direcionamento nesse setor, pode ser que tenha um recado aqui para você. Por que, que eu falo pode ser que tenha? Porque a leitura é coletiva. E nem sempre a leitura coletiva é para gente. Também pode acontecer. De o seu recado estar em um trecho da leitura, Ares. Por isso que é importante adaptar. E tem a questão da linha do tempo. Ai, Lívia, são muitas coisas. É, gente, mas na leitura coletiva é assim. E você vai ver que faz sentido durante a leitura, para cada um, tá? Se você quiser pegar um copo com água limpa ou água filtrada, a água vai receber a energia dos cristais reiki. E depois, no final da leitura, é só você consumir a sua água rica. Vamos lá, Ares? Pensa nessa pessoa amada. Ou nessa pessoa que você tem interesse. E eu quero uma carta que represente o momento presente de vocês. Da relação, do relacionamento... O um momento em que ambas as pessoas se encontram, mesmo que não tenham um relacionamento, porque é a hora que começar aqui é que a gente vai entender. Iniciamos com a carta do pagem, ou valete de copas. Como se vocês estivessem dispostos a um novo início. Então, esse novo início eu entendo que ou você está conhecendo a pessoa agora, ou não. Aqui, ó. <laughs> tá vendo? Ou estão entrando em uma nova fase Ares, uma fase mais estruturada. E se tem um novo início no setor emocional e se entra em uma fase mais estruturada, significa que nem sempre foi assim. Concorda? Clarifica essa situação aqui pra gente. Olá. O louco. Alguém aí se jogando em uma nova situação? Para alguns pode ser um novo relacionamento, para outros, o casal se jogando, ou a família, tá? Em um novo projeto. Vamos entender. O que foi o obstáculo aqui? Coisas ocultas, Ares. Coisas que foram feitas às escondidas do amor, da família. Porque essa carta fala muito de família. E grande parte das pessoas que vêm atrás e a raiz do problema o mago grande parte das pessoas que vêm atrás de uma resposta são casadas com o ser de luz tá então tá falando forte realmente disso ou você tem negócios da família que envolve vocês negócios do casal clarifica o mago o mundo Dois de paus, seis de espadas, três de copas, oito de espadas. A dor de saber. Que pessoas foram envolvidas, ou uma pessoa foi envolvida, onde não deveria estar. O Três de Copas. tá? Então, aqui eu entendo que isso afetou os negócios da família Ares. O Oito de Espadas que apareceu ali no fundo do deck fala de conflito, isso causando um momento de estagnação na vida do casal porque aqui o que eu sinto e veja bem que é no oculto e o obstáculo foi justamente coisas ocultas tá foi oculto foi escondido da família de Ares aqui, No fundo do deck, o oculto, como eu disse, é como se uma das partes envolveu terceira ou terceiras pessoas em uma situação, o três de copas. E só que vem a carta do mago aqui. A carta do mago fala de manipulação Ares. Então é como. Eu tava falando lá longe do microfone, gente, perto da câmera. A louca. Ai, ai. É porque o microfone tava do outro lado esses dias, e aí hoje é a câmera que tá desse lado. E aí. Já viu, né? Não vou nem tentar explicar que fica pior ainda, Aris. Ai, ai. Aí é como se. Quem colocou essa terceira pessoa em uma situação colocou o outro lado em conflito. E veja bem que veio a carta da estrela, só que ela vem com um lado negativo dela, que fala de dor, de falta de esperança. Por isso foi necessário para alguns abandonar uma situação, para outros mudar uma forma de sentir, uma forma de pensar, uma forma de agir. Porque ou é isso, ou eu continuo estagnada estagnada. Estagnado, estagnada aqui, na dor, no conflito, na desesperança. Escorregou aqui no fundo, e eu vou olhar, e olha aqui, olha a sua insatisfação. Quatro de copas, tá? A carta do Quatro de Copas é a carta da insatisfação. Só que é uma insatisfação acompanhada de dor, como a gente viu com a carta da estrela no fundo do deck. Então agora dá para entender se a leitura é para você, se é um trecho, se é inteira, mas quem fez isso com você? Que aqui no caso é assim, né? Ó, e atrapalhou totalmente a sua estrutura, mas a estrutura é a sua vida. A carta da estrela é invertida, tá? Quem te colocou em conflito, em dor, quem fez a sua vida paralisar? Ares. Quando eu peço para clarificar a carta do mago, vem a carta do mundo. Só que ela vem com um lado sombra dela, falando que por conta dessa situação e desse tipo de manipulação e convivência, Ares se sentiu completamente desapontado, desapontada. Se sentiu decepcionado, decepcionada. Se sentiu pequeno, menor, imperfeito, imperfeita. Essa carta assim fala de uma falta de equilíbrio e harmonia. E isso é muito sério porque o emocional desequilibrado e aqui mostra isso. Trava a nossa vida e foi isso que aconteceu, tá? Ares, vamos entender o que Ares precisa saber sobre essa situação ainda que pode beneficiar a resolução do conflito, a solução do problema, porque para alguns eu sinto que tem um afastamento. Venho 10 de copas. Ah, uma transformação acontecendo nessa situação, gente, mas aí aqui a gente vai e volta dois de paus, tá? Vamos lá. A gente vai dividir aqui em dois grupos, eu quero só mais uma carta. Tá confirmando e é isso mesmo aqui no fundo do deck o as de espada só para concluir aqui a situação vai se manifestar uma volta, será manifestada uma volta, voltares, porque parece que você quer e a pessoa também, existe sentimentos envolvidos, ambas as partes querem um descanso, uma felicidade, uma harmonia, então vem uma volta, tá? uma transformação na situação e um retorno só que lembra que eu falei, vamos dividir em dois grupos aqui? Para alguns grupos, essa transformação é de dentro para fora realmente, ambas as partes percebem onde estão os erros, as coisas serão corrigidas e vocês ficam bem. Para um segundo grupo, vem o final do relacionamento. Porque isso aqui. Vai ser uma mudança de fachada essa transformação. A pessoa não vem com a verdade para você, tá? Vem demonstrando que é um novo início, só que esse as de espadas está invertido. Ainda tem pessoas, terceiras pessoas envolvidas aí nessa situação para esse segundo grupo, mas você vai descobrir, tá? Então, o que eu sinto aqui para uma segunda parcela das pessoas que vão se conectar é que quando chegar. Essa notícia vai ser após um, uma, uma volta, um retorno e uma suposta transformação. Aí ainda assim, você vai querer finalizar. Para quê? Para destravar a sua vida. E esse vai ser um indício muito forte. Porque se vocês voltarem e as coisas continuarem complicadas, travadas, paradas, convém você olhar se você está sabendo de tudo. É a vida do casal, é assim. Os problemas de um atingem o financeiro em cheio do outro, tá? Então continua tudo travado, continua tudo difícil, mas aqui parece que tá tudo bem. Aí é que você tem que abrir os olhos. Será que tá tudo bem? Para esse segundo grupo vem aqui essa verdade e você, como eu disse, vai querer finalizar a situação. E a carta do Rei de Espadas fala de justiça e cortes. Por isso que eu entendo um, uma finalização para que você saia do dois de paus e a sua vida Ande, você cresça, floresça, prospere. Tá? É isso, Ares. Qual é o conselho final para Ares que se conectou aqui à leitura? Um conselho. Para finalizar aqui a situação da leitura, olha aqui o 2 de copas. É assim, ó, a reciprocidade, né? Tem que ser justa a troca para que haja conforto, equilíbrio, emocional, paz, tranquilidade, harmonia. Tem que ser justo, tem que ser na mesma medida, tem que ser recíproco. E esse é o conselho, observa isso, tá bom? Muito obrigada pela sua companhia, Ares. Não esquece de curtir o vídeo para me ajudar e de se inscrever aqui no canal. Ó, oh, se você colocou a água para receber energia Reiki, agora é só você consumir. Mais uma vez muito obrigada pela sua companhia e até a próxima leitura.